Queria agradecer a Honda e o EA pela parceria com o Exército Brasileiro. Nós estamos recebendo aqui de 5, 2 respiradores de ambulância e vão ajudar muito aquela instalação no combate ao Covid-19. Nós agradecemos ao Grupo Honda pela manutenção do nosso respirador. Agradecemos a Honda por nos ajudar nesse momento tão difícil, consertando nossos equipamentos. Obrigada, Honda! Muito obrigado ao corpo técnico da Honda, muito obrigado ao corpo diretivo que encaminhou essa proposta, esse projeto e que vem ajudar muito a todos os hospitais e indiretamente salvando vidas. Parabéns! O Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina de Marília, o HC Famema, principal referência em alta complexidade para 62 municípios, atende aproximadamente 1 milhão e 200 mil vidas. Gostaria de expressar os sinceros agradecimentos à Honda Automóveis do Brasil. Em nome não só nosso do Hospital Novo Atibaia, mas também dos pacientes, seus familiares, entes queridos e de toda a sociedade, nosso muito obrigado, Honda. Movimento. Esse é o princípio que sustenta a história da Honda. Acreditamos que só o movimento é capaz de mudar o mundo e nos levar a alcançar nosso melhor potencial. Por isso, foi muito gratificante fazer parte dessa ação e contribuir com a sociedade. Nós, da LAC, estamos muito felizes em participar desse projeto que visa o reparo de ventiladores mecânicos e com parceria com a Honda. Nossa função é assegurar que os equipamentos que serão entregues aos hospitais estejam dentro dos parâmetros exigidos pelas normas, a fim de fornecer um tratamento adequado a cada paciente. Para nós da 3M, é muito importante e gratificante poder participar junto com o time da Honda desse projeto, que é de suma importância para o bem da sociedade. Juntos, já entregamos dezenas de ventiladores às instituições de saúde.